Eu no Rio Ave não sou ninguém. O meu pai foi grande. Fez coisas que outros igualaram, mas que ninguém fez melhor. E aquilo que eu vos digo é muito, muito simples, mas para mim é muito, muito profundo. O meu pai disse-me várias vezes, nunca foi tão feliz como em Vila do Conde e no Rio Ave. Disse isso variedíssimas vezes. E eu vim exatamente por saber que para ele teria um significado grande estar aqui hoje na comemoração dos 40 anos. Ele esteja onde ele estiver, se há clube que está no coração dele, obviamente, para além daqueles em que ele jogou, mas aquele em que ele treinou e onde foi mais feliz foi aqui. É verdadeiramente um dia feliz para o Rio Ave, que é efetivamente quem nos une, quem nos traz, é o ponto comum de todos. E por isso o que vale hoje, pelo dia de hoje, é a união, são as gargalhadas, são os reencontros, isso vale tudo e que vamos recordar por muito tempo. Dá a sensação que eles ainda ontem estiveram juntos e só isso é impagável.